Tipo essa. Nossa, como você fez isso? Caramba, que legal! Senhor, você não pode entrar aqui desse jeito. Solte o meu filho, por favor. Essas coisas que eu escuto todas as vezes. Então, eu decidi fazer um vídeo mostrando como é o meu processo de criar e como você consegue fazer umas props legais assim sem gastar muito dinheiro. Nesse caso, eu usei só EVA, Super Bonder, algumas tintas e um cabo USB velho. E temos a máscara do Ghost of Sushi, que é o meu jogo favorito de PlayStation 4 até o momento. E é isso aí. Eu vou mostrar agora pra vocês qual é o processo de criação. Porque nesses tempos tão complicados, onde todos devemos usar máscaras, eu decidi fazer uma completamente inútil que não ajuda ninguém e não protege ninguém de nada. Para esse projeto, eu tentei manter tudo bem simples e usar materiais baratos. Então, caso você queira tentar construir uma, ia ser bem legal. Pode mandar lá no meu Instagram, no meu Facebook. E então, agora eu tô... O mais importante no começo é acertar as medidas, pra você não fazer uma máscara que não cabe em você ou que fique caindo, né? Então, nesse começo, eu fico com a fita métrica o tempo todo medindo meu rosto de orelha a orelha, a distância do nariz até a boca, a distância do buraco pra boca... E onde que tem que ser os buracos para poder respirar na máscara para não dar aquela morrida de leve, né? Então eu desenho bem fraquinho com o grafite no EVA. E esse EVA é aquele fininho de papelaria mesmo, por isso que eu vou fazer com algumas camadas dele para ela ficar mais rígida. Eu desenho um lado da máscara, depois eu inverto para espelhar e ficar igual, para ela não ficar muito torta. E aí eu começo a fazer os buracos já. Onde eu vou ter que construir tudo em volta. Eu gosto de usar EVA porque ele é um material muito flexível, em que você consegue construir os objetos em 2D, assim, com folhas chapadas. E conforme você adiciona calor ou formas para ele, você consegue ir deixando ele no formato que você quer. Essa máscara original, eu acho que no Japão antigo também, elas eram feitas de bambu ou madeira, que são materiais tridimensionais que você pode esculpir, né? E eu estou construindo com placas finas e chapadas. Então, para dar dimensionalidade, eu vou ter que fazer elas no formato mais ou menos em que eu quero, e depois eu vou usar o calor para deformar elas e criar os contornos. Também usar camadas para criar um pouco mais de relevo. Então eu vou adicionar alguns detalhes que não existem na original, tipo linhas de contorno e alguns relevos de textura, que vão ajudar a fazer esses materiais que são chapados parecerem mais tridimensionais. Nessa hora eu estou fazendo uma das partes mais chatas, que é construir a estrutura. Toda a prop começa com a estrutura, que é você acertar o formato básico dela, a silhueta. Se você erra isso, dá tudo errado. Então, é sempre bom dedicar um pouco mais de paciência para essa etapa, porque depois fica mais legal. Essa parte do nariz deu bastante trabalho, porque o nariz não é feito de placas 2D, né? Ele é um formato bem tridimensional. Então, eu tive que pegar o que era uma escultura única na original e transformar em várias pequenas partes para conseguir dar uma tridimensionalidade. Agora ele vai ficar um pouco chapado nas narinas, mas mais pra frente, quando eu adicionar calor, eu vou usar essas propriedades que o EVA tem de esticar e encolher para fazer as narinas dilatarem um pouco mais. Para fazer esse vinco, essa dobra bem aparente no nariz,
eu colo um pouco o EVA na dobra, e aí quando eu tento esticar ele, ele se mantém coladinho no centro e ele faz esse vinco. E dá um efeitinho legal. Se vocês tiverem aí alguma ideia de outra prop ou alguma dica de o que vocês gostariam de ver ou não nos vídeos, deixe um comentário aí e dê sugestões de o que você gostaria de me ver construindo. E eu vou tentar, especialmente se não for custar muito caro. Mas eu sempre dou um jeito. Eu tenho uns projetos megalomaníacos aí de fazer no futuro. Eu quero, por exemplo, fazer a foice de 2,10 metros do jogo do Dante's Inferno. Então, se você tiver ideia de alguma coisa que você quer ver no canal aí, deixa um comentário e eu vou tentar fazer. Agora começa a etapa de adicionar as camadas para a máscara. É quando ela começa a aparecer alguma coisa, porque até então ela fica horrível e você tem vontade de desistir porque parece que vai dar tudo errado. Mas agora, quando começa a adicionar os detalhes, ela vai começar a tomar forma. Essa borda da boca é importante para simular o que seria o lábio na original. Eu gosto muito desse design dessas máscaras de Oni da cultura japonesa que os samurais usavam. Porque era o propósito realmente parecer feio, né? Parecer mal. Então elas tinham essas bocas, essas caretas, os dentes para fora, as rugas. Agora eu estou criando a estrutura 3D do queixo. E mais pra frente eu vou adicionar uma estrutura de ferro dentro para ela manter esse formato e não deformar quando coloca no rosto. Conforme vai adicionando camadas de EVA, você percebe que você já consegue ir dobrando e esticando ele. Ele já vai começando a tomar forma. Agora eu corto tirinhas fininhas e eu começo a fazer os contornos de relevo, que é algo que numa escultura tradicional seria parte da peça principal, mas como o EVA é chapado, eu tenho que adicionar camadas assim. Agora vai vir uma das partes que deu mais trabalho, mas que fez toda a diferença, que foi fazer os dentes do Oni. Também em duas camadas, porque esse EVA é fininho. Então eu decidi fazer uma camada básica dos dentes. E depois eu fui recortando um a um e colando para cada dente ter uma separaçãozinha entre eles e eles não ficarem uma coisa chapada. Quanto mais detalhes 3D você der na prop, né, nessa fase de construção, melhor ela vai pegar a tinta. Especialmente se for algo que tem que parecer velho e desgastado assim. Quanto mais detalhes tridimensionais você der, menos ela fica parecendo uma fantasia vagabunda, sabe? Porque tem mais lugar onde a tinta entrar nos buraquinhos e ela pega o envelhecimento um pouco melhor. Usei a mesma técnica de espelho para os dentes, né? Para fazer os dois lados simétricos e não ficar com a dentição toda torta. Existe uma cola para usar no EVA que cola muito melhor que essa, que é aquele adesivo de contato. Mas eu tive que parar de usar porque eu ficava usando aqui no quarto e aí eu fiquei um pouco maluco. E até o meu amigo Lucas O, aí, que eu gravo os vídeos com ele, que tem no canal, ele chegou à conclusão de que eu podia ter um leve vício em cheirar cola e eu não estava percebendo, porque eu falava umas loucuras depois que eu ficava o dia inteiro construindo. Então eu decidi fazer só com Super Bonder mesmo, quando eu estiver construindo no meu quarto, pra não ficar louco e ter que acabar na reabilitação toda vez que eu construir alguma coisa. Agora estão aí os dentinhos construídos. E agora que a estrutura está pronta, começa a vir a parte divertida, que é a fazer os danos de batalha, que é o que eu mais gosto, porque na minha opinião, se você faz algo limpinho, novinho, não fica parecendo realista. Então eu gosto de construir coisa antiga, assim, que já passou por batalha de propósito, porque eu posso disfarçar os erros.
Agora eu tô dando uma camada de tinta base preta fosca pra esconder as manchas de cola e também dar uma base pra pintura em cima. Mesmo essa máscara, ela sendo preta, ela tem um pouco de textura. Eu tô pintando agora os dentes de dourado, com um nanquim dourado mesmo, que ele pega bem em cima do preto fosco. E agora o dourado tá bem vivo, mas é uma máscara que é pra ser antiga e desgastada, né? Então mais pra frente eu vou desgastar esse dourado pra ficar um pouco mais realista, né? Porque eu acho que os samurais não eram um jogador de futebol de colocar dente de ouro assim pra ficar zica. Agora eu tô entalhando uns cortezinhos e uns arranhões pra parecer que essa máscara passou por batalha, né? E agora eu aplico a pistola de calor na máscara inteira e dá pra ver que conforme eu passo o calor, o EVA vai contraindo e os cortes abrem. Então essa é uma técnica legal de abrir os cortes do estilete pra ficar um pouco mais realista. E aí eu aproveito o calor que eu apliquei na máscara inteira pra dilatar o EVA aonde eu quero que ele encolha e esmague. Assim a máscara consegue ter um pouco mais de formato arredondado nas bochechas, um pouco mais afundado nas covinhas. E aí já deu uma diferença boa. Agora eu tô aplicando o dye brush, que é quando você molha só a pontinha do pincel quase seco e passa ele só nas bordinhas. E esse efeito faz realçar tudo que tem de 3D. E fica parecendo desgastado de batalha. Agora com o ferro de solda que eu tinha por aqui, eu abri os buraquinhos para respirar para não morrer dentro. E com um cabo de arame velho eu fiz uma estrutura dentro. E para fazer a corda que eu não tinha, eu decidi usar um cabo USB velho que eu tinha por aqui. E em vez de pintar elo por elo do cabo, eu decidi meter ele inteiro no pote e ir tirando o excesso depois. Isso funcionou surpreendentemente bem, pegou bem a tinta em todos os buraquinhos. E aí eu consegui simular uma corda. Essa foi a parte que deu mais trabalho, que foi conseguir fazer os nós espelharem dos dois lados. Porque o cérebro não funciona muito bem quando você tá tentando espelhar nós. Mas até que ficou legal o efeito. E como esse cabo USB ele tinha um pouco de ferro dentro, ele acabou dando uma estrutura a mais pra máscara. E ela acabou ficando mais resistente. E ficou simulando o que seria a corda de tecido na máscara. Depois eu só apliquei um verniz de proteção para proteger a tinta. E o que sobrou de excesso do cabo eu usei para fazer a corda que prende por trás. E tá aí o efeito. Uma máscara que é bem simples, só que a pintura faz toda a diferença. Se você dá uma envelhecida nela e faz uns danos de batalha, dá para esconder os errinhos. E dá pra ter uma própria aí que custaria milhares de dólares da que veio na versão de colecionador do jogo. Eu consegui fazer uma por 10, 15 reais. É isso aí. Espero que você tenha gostado. Se você tiver ideias para mais um projeto, é só me falar que eu tento fazer. Comenta aí, se inscreve. E obrigado por acompanhar tudo. Valeu!